Pois é, né, gatinhas? Ganhei a maior que temos, que é essa skin da Nayade, que eu acho ela belíssima. É isso. Eu vou estar indo sem o acessório dela. O pocket explodindo. Porque eu vi que o acessório ele dá umas lagadas. Pois é. Aí eu vou estar indo sem um acessório nesse novo mapa, porque em partida normal não acha, tem que colocar pra ser nesse mapa, então vamos sofrer, que eu já joguei uma vez nesse mapa e eu quis mimar. Se você estiver ouvindo barulho, alguma coisa assim, é que tem uma igreja aqui do lado de casa, pois é. E eles estão fazendo os babados deles. Nunca incomodaram ninguém, hoje tá tendo o babado. Os cultos. Eu, tipo, meu Deus. Meu ping 227. 238. E se quiser, tá, garota? E se quiser. Eu gravei algumas partes. Nossa, meu ping tá muito alto, mano. Eu gravei algumas partidas já. Vai se fuder, menino. Meu ping tá podre! Por isso que eu não jogo essa bosta desse jogo direito mais. Não, o jogo não deixa eu jogar. Que ódio, mano. Que ódio. Cadê a infeliz? Olha esse ping, meu Deus! Que inferno! Que nojo, mano, que nojo! E eu vou estar postando essa buceta dessa partida mesmo assim? Pra vocês verem como que eu não minto quando eu digo que o ping desse jogo é um lixo. Pra vocês verem que eu não minto quando eu digo que eu vou parar de jogar esse jogo por causa de ping. Olha isso. 250? Isso é ping pra jogar de Hunter? Isso é ping pra jogar esse jogo? Não é mesmo? Nesse mapa, filho do mapa, que ainda tem um buff de decode. Eu vou à loucura com isso. Com essa buceta desse mapa podre. A Netiz, ela não quer que ninguém mais jogue de Hunter nesse jogo. Ela não quer. Não quer mesmo fazendo um mapa desse, com uma mecânica podre dessa. Um mapa cheio de pallet, um mapa cheio de janela, um mapa cheio de parede. O mapa cheio disso daqui que não tem cooldown pra você usar. Uma coisa meio assim.
E vai se foder quem fica reclamando que eu fico xingando e tudo mais. Vai se foder. Tá? Inferno. Com um ping desse não tem como não xingar, né? Santinhos. Tô indo no Red Church agora, tá ótimo. Melhor do que aquele mapa de filha da puta. Ainda bem que aquela bosta não cai em Quick Match normal. É só se você quiser escolher o mapa. Quer dizer, cai sim. Tem uma chance de cair, porque uma vez eu caí nele jogando uma Quick Match normal. Eu não sei pra que cargas d'água cair aquele mapa. Mais um incentivo pro povo parar de jogar de Hunter. Que é o mapazinho ridículo. Eu joguei de sobrevivente lá e é muito modo easy cair tá lá. É muito modo easy jogar naquele mapa. Não tem nem condições. O qual modo easy é jogar de sobrevivente naquele mapa? Digo isso porque eu joguei de sobrevivente, né? Antes que digam que eu não tenho local de fala. Pois é. É, o ping pelo tipo não vai abaixar. E é isso. Jogo podre. Lixo! Eu vou estar postando essas partidas mesmo assim. Foda-se! Foda-se, vou estar postando mesmo. Todas derrotas, mas vou estar postando. Acho que eu vou estar jogando até ganhar num jogo lagado desse? Jurou, né? Que eu vou estar passando raiva nessa porcaria desse jogo. Jogo tenebroso. Ah, mas usa VPN. Acho que eu vou estar usando VPN. A obrigação é da empresa que fez o jogo arrumar ele, não minha, de usar um aplicativo externo para tentar consertar. Tem que ser muito cadela da NetEase para ficar defendendo eles. Tem que ser muito cadelinha. Esse arpão que é horroroso de jogar isso. Olha esse lag, mano. Ai, isso me estressa num nível que vocês não fazem ideia. Quer dizer, vocês fazem sim, porque vocês estão vendo eu me estressar com isso. Calma. Não sei nem porque que eu ainda tô tentando, mas tudo bem.
Tô tentando porque eu tô gravando, porque se eu não tivesse, eu ia fechar esse jogo. Ia quitar da partida, nem que eu perdesse ponto de moralidade, nem que eu tomasse punição. Eu só ia fechar o jogo. Não era pra jogar o arpão não, era só pra caminhar, mas tudo bem. Invadir. Mano, a lógica desse arpão é uma porcaria. Obrigado, vagabundo. Ainda se acha, né? Por tá ganhando de mim, que eu tô lagado, né? Vadias, porcas, sujas. Três letrinhas pra vocês. SMT. Não gostou? Faz uma tatuagem 3D no pulso. Meu Deus, isso aqui tá muito ruim. Será que a Barmaid foi no outro portão? Vou contar que ela foi. Não foi. Ah, foi sim, tá por aqui. A gatinha com speed hack, sendo que eu tô lagado. Ai, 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 ai.
Empatei. Quase que eu ganho essa. Se eu tivesse dado um hit na cadeira, podia ter ganho essa porcaria. Lagado ainda por cima. Diabos. Última tentativa, no pior mapa de todos. Se ficar lagando, foda-se. Se eu perder, foda-se. Se eu empatar, ok. Se eu ganhar, muito que bem. Mas foda-se. Última partida que eu vou jogar. Ganhando, perdendo, empatando, desconectando. Vou estar apostando pra vocês verem como eu não minto quando eu digo que esse jogo fica lagando pra mim. Que é assim. Tem umas partidas que, meu Deus, é um inferno. Puta, esse mapa é muito feio. Vai se fuder. Se tivesse como bloquear mapa, eu ia bloquear esse mapa aqui. Que, meu Deus, que nojo desse mapa. Detesto ele. Ai, que mentira! Meu Blink tivesse pego essa buceta. Pelo menos agora eu não tô lagando. Mas as outras partidas vocês vão tá vendo sim. Que eu já me estressei com esse jogo. Nem que esse ping aqui tivesse 10. Eu ia tá, vou jogar mais uma partida. Nem que tivesse 10. Que essa vai ser a última e acabou. Estresse de jogo. Quando eu não lago, olha o que eu faço. Olha os lacres que eu faço quando eu não lago. Falei, me dá um ping verde que eu viro pro player nesse jogo. Me dá ping verde que eu jogo bem. Me dá 10 de ping que eu jogo bem. Inútil. Agora que eu tô com respiro, eu vou falar da skin, né? Que eu nem tive tempo de falar, porque eu tava ocupado me estressando com o ping. Amei essa skin. É a Divine do Chang? É. Mas eu amei mesmo assim. Porque eu gosto da Divine do Chang, então achei linda demais. Melhor do que aquele tonhão que é a Deduction Star. Olha a cara daquilo, gente. Parece um tonhão. Venhamos, convenhamos e voltamos a convenhar. Puta skin feia. Mal feita. Horrorosa. Tenebrosa. Eu espero que a Deduction Star S dela seja bonita. Porque... Ah, né? KKKKK. Mas essa aqui eu achei muito bonita mesmo, sem meme. Olha o olho dela, uma coisa assim. Mais tidinha. Eu achei essa skin bem um look paquetal chuchau. Olho azul. Azul. Um azul profundo. Como eu disse, bem tidinha.
Os memes de esquizo. Não vou estar fazendo slug, vocês sabem que eu detesto isso, então. É isso. A vagabunda ainda quer salvar. Eu vou matar você, sua cadela. Vem cá. Se você quisesse parar de dar o dash, sua putinha. Inúteis. Enfim, gente, as partidas foram essas. Espero que vocês tenham gostado, porque eu odiei as duas primeiras. E é isso. Eu amei essa skin, apenas perfeita, maravilhosa, zero defeitos. E é isso, até a próxima. Tchau, tchau.